gente comentou que o segmento da máquina, né? Ela sela do lado de cá, o calor sela ela, né? Mas olha, mas que coisa, rapaz, que sabedoria que o cara tem, né? E tudo pro calor, né? O calor sela em cima o saquinho e sela a bebida embaixo. Quantas peças mais ou menos ela faz? Ah, eu não sei certinho de falar. É só sei que é por hora. Por hora, né? Ah, então aqui é onde... Interessante, pessoal, olha que coisa mais interessante que eu tive a oportunidade de conhecer. Uma máquina que embala iogurte. Aqui em cima está o rolo. Ele entra ali, né, irmão? Uma bobina, né? Ela entra lá. Ela passa por aqui. Depois ela sobe, né, irmão Zé? Hã? Depois ela sobe por lá, né? É, aqui pra esticar ela. É pra esticar aqui, ó. Já tá vendo? Pé data. Ah, aqui é onde coloca a data, gente, ó. A data de validade está aqui, ó. Aí ela pro lado de cá agora. Ela sobe. Sai aqui, gente, ó. Vem aqui na frente, ó. Vai lembrar um paletó. Ah, agora que eu entendi. Tem tudo um processo, né? Processo que vai colocar a data ali, tudo, a validade. Essa depois que arrumou ela daquela última vez, ficou beleza? Então, hoje tem que vir. Teve que vir ainda. É. Eu lembro que você estava com dificuldade, né? Muito, mas muito interessante. Eu não tinha visto ainda não. Aí no final tá aí o saquinho. Esse é de lindo agora, viu? É, agora você vê que ele já é. A única diferença do outro. O outro de quanto que era? De meio, né? Esse é de um litro. O processo é o mesmo, né? Não muda nada.